Confissão. Não amei bastante meu semelhante. Não catei o verme nem curei a sarna. Só proferi algumas palavras melodiosas, tarde, ao voltar da festa. Dei sem dar e beijei sem beijo. Cega talvez quem esconde os olhos embaixo do catre. E na minha luz, tesouros fanam-se, os mais excelentes. Do que restou, como compor um homem tudo que ele implica de suave, de concordâncias vegetais, murmúrio de riso, entrega, amor e piedade? Não amei bastante sequer a mim mesmo, contudo próximo. Não amei ninguém, salvo aquele pássaro, vinha azul e doido, que se esfacelou na asa do avião. Você viu as últimas notícias? Quais? As relacionadas à revolta dos trabalhadores, dos empregados. Não me deixam falar sobre. É, também não me deixam. As últimas notícias que tive sobre alguma revolta foi a de trabalhadores que foram expulsos de suas próprias casas. Mas me pergunte para onde eles foram levados, que eu não sei te dizer. É só isso. É só o que eu vejo. Ninguém fala sobre. Os estudantes de jornalismo não têm boca para reivindicar. Os professores não deixam. Os professores. Você viu as últimas notícias? Quais? As relacionadas à revolta dos trabalhadores, dos empregados. Não me deixam falar sobre. Não te deixam falar ou você não quer falar? Você não tem a frente para publicar. Como eu vou publicar? É algo que pode se reverter contra a minha pessoa. Eu posso ser morto? Não.
nem morto. Você é só mais um, em um numeral extenso e rodado pelo mundo. Mulher, jornalista, jovem... E audaciosa. Eu insisto nessa palavra. Se queres realmente alguma coisa publicada, é melhor priorizar o assunto do que ficar criando uma reli cerimônia. Enquanto isso, pessoas morrem. Famílias estão morrendo. Enquanto isso, você fica com as palavras presas aqui, ó, na sua garganta. As minhas palavras já estão nos lugares dos dentes. Acredite. Como um bicho, onde a minha boca costurada
é só o maior poro de todo o meu corpo. E eu, como interlocutora, prolifero em minha alma a grande concórdia que essa nação precisa. Estilista brasileira sofre acidente de carro. Governo brasileiro recusa kits de intubação. Gripe espanhola ataca o país. Quem matou Maria? Brasil é tetracampeão. Brasil é pentacampeão. Brasil não é nada. Brasil é tudo. Vai ser hexa. O genocídio da população. 1.481 mortes parou em 24 horas. Parou por quê? Não é crime. Parou por quê? Por que parou? Parou por quê? Brasil, somos uma nação! O Brasil é tudo! Somos uma nação! Nada. O que é o Brasil? É o que é! Somos! Com licença. Com licença. Por que me tirou de lá? Porque lá não é o seu lugar. Como assim? Lá não é o meu lugar. O meu lugar é onde eu quiser. Shhh. O seu lugar é na universidade ou na editora trabalhando. É o seu dever. O meu dever, como a mulher que sou, é falar o que penso. Já chega. Onde vão? Pra casa. Pra luta, policial. O lugar onde eu sempre quis estar e nunca me deram chance. Desacato? Vamos embora. Sim, desacato. Meu nome é 23.100. O meu nome é 43.867. Meu nome é 3.087. Meu nome é 43.867. Meu nome é 64.771. O meu nome é 343. Meu nome é 12.867.868. Thank you.
Quem são seus pais? Eu só tenho pai. Quem é seu pai? Meu pai, nome. Ele... Qual o nome dele? Benedito. Ele é homem? Que? Um viadinho de merda. Olha, meu pai... E sua mãe? Que tem ela? Ela é vaca? Vaca é a sua. Sua. Quer morrer? Não. Mas tá aparecendo. Não. Viu? Tá aparecendo. Eu não quero morrer. Mas tá aparecendo. Eu não quero morrer. Porra. Tá aparecendo, viu? Parece, viu? Eu tô com fome. Tá aparecendo. Ouviu? Viu? O quê? Tá com fome? Come. Eu posso? Parece que sim. Eu posso ou não posso? Por gentileza. Mate. Nota que você me pediu. Falando sobre os pais de família que foram assassinados sem nenhum motivo. Sobre as mulheres que não tiveram seu espaço respeitado por simplesmente serem mulheres. Sobre os homens que sofreram tortura psicológica na frente de suas esposas. Que país é esse que a gente está vivendo? Que falar notícias como essa nos dá vontade de vomitar. Ninguém quer ver a verdade. Estão todos com medo. Você. Por que me procurou? Porque eu não o amo mais. Por que você mata? Porque eu morro. Por que você é assim? Por favor, por favor. Eu escrevi aquele livro sobre o sofrimento das pessoas que falam. Amargura, rancor, prece, súplica, revolta, indignação. São palavras que eu, um homem que possuo no lugar da boca as mãos, peço que de agora em diante não existam mais.
juro. Todo mundo tenta isso. Eu não sou todo mundo. Eu sou o meu país. Deveria ter saído dele enquanto era tempo. Eu estudo para manter a minha voz ativa. Comunique-se, então. Essa não é a solução. Ah, eu sei que não. Mas eu te juro, se eu aparecer morto por assalto ou acidente, você já sabe quem foi. Gargantas falam e sacos latejam. Da mesma forma que o cantar o que vivo me faz condizer com duas questões. A sua e a minha. E quais questões são essas? Por que choras? E por que me mantens? Desestruturação, caos, tiro, pólvora, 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 povos. Marés de povos incandescentes, formatos, vários povos. Polícias que me encontram e me acariciam e falam de mim por trás. Falsos. Falsas promessas. Quanto a mim, sou um mero ser que não me cansa de transportar um pouco de tudo que são dele. Porque a salvação é a minha vitória. E existir é minha arte. Então falem de mim! Por favor! Ah! Por favor! Alô? Sim, é ele. Eu estou com alguns problemas para editar o meu livro. Não tenho cacife. Eu não tenho cacife para tal. Além disso, algumas pessoas andam me ameaçando, mas é difícil demais lidar com toda essa baderna. Sim. Tudo bem. Eu te encontro às 11 horas no mesmo lugar.
Preciso estar na companhia de ninguém, estando sobre a minha própria companhia. O que eu quero dizer é que homem nenhum precisa de homem nenhum, e que ninguém precisa de ninguém, e que não se morre de amor, e sim de fraqueza. Eles querem que acreditemos que o amor seja isso, ter paciência e esperar até que o outro se acalme. Mas eu não vou me acalmar. O meu fogo é intenso. Você pode me dizer que me ama. E com algum esforço, eu irei acreditar. Mas não tenha a ilusão utópica de um futuro adestramento. Chega por hoje. Não, nenhuma declaração. Não, não, não. Não quero mais. Não, não, não. Não, não, não. Não sei se sonhei ou se embarquei pela loucura além. Não sei se voei e me perdi, se só viajei ou se bebi. Eu só sei que vi no chão se abrir pra flor do espanto meu um poço sem fundo e lá no fundo o céu. Todo trabalhado e inspirado de argila escura. O poço desci sob os meus pés, mas também subi. Sou cantora. Engajado na coisa. Mirava política. Não chega a isso. Mas chegaste a mim? Cheguei. Você estava aqui? Assim, olha. Nunca. Não? Só um? Alambi. Sim. Dentro dali flutuava um som, falsa invisível da luz. Vocês sabiam que os verdadeiros donos dessa guerra já estão mortos ou presos, é? Pois é. A história é sempre a mesma. Eu, particularmente, conheci muitos nessa guerra que já perderam suas vidas. E conheço muitos outros que não trabalham a perder. Primeiro, matam de si. Na vingança, aí matam de baixo. Há sempre um cadáver para dar um troco, um assassino a ser castigado. E a busca, presta atenção,
que a busca ela segue até o inferno. Mas na busca eu conheci uma história de amor. Alguns anos atrás, eu me apaixonei. E nesse rebuliço que acontece no peito, no estômago, na perna, eu aprendi muitas coisas. Sobre a fé, sobre respeito, sobre fuga, sobre temer, enfrentar o medo. Duas coisas naturais. E também aprendi a cantar. Porque o meu amor me ensinou uma canção. E ela começa meio assim. Cai a tarde, feito um viaduto, e o bêbado trajando luto me lembrou Calitos e a lua, tal qual a dona de um bordel pedia cada estrelaria. E as nuvens lá no mata borrando o céu chupavam manchas torturadas que sufoco louco o bêbado com chapéu toco fazia reverências mil na noite do Brasil. Bravo! Que história linda, bravo! E aí, gostou do número? De estatística? Não, da performance mesmo. Sim, gostei muito. Acho que cabe perfeitamente com a minha performance. Acredita mesmo nisso? Acredita em tanta coisa. Bom. E o seu nome? Eu? Você irá descobrir. Mas e você? Sabe que você é a primeira pessoa que não me acha nem um pouco... Interior? Sujo. Te acham sujo? Artista sujo. Um bom título, porque nome você já deve ter. Acredita mesmo nisso? Eu acredito em tanta coisa. Acredito em você, por exemplo. Te encontrei sentado numa beirada de uma calçada, sem a menor pretensão de te trazer como um parceiro e como um amigo. Me procure. Vamos fazer arte contra toda essa perseguição. Acredita mesmo nisso? Acreditar faz parte de mim. E eu sei muito bem quem é você. E fazer arte não tem nada a ver com o que você faz. Que é perseguir. Respeitável público! Lá vem ela! A incrível, a magnífica, a esplêndida! Bravo! Um sonho impossível, lutar quando é fácil ceder, vencer o inimigo invencível, negar quando a regra é vender.
sofrer a tortura implacável, romper a incabível prisão, voar no limite improvável, tocar o inacessível chão. É minha lei, é minha questão, travar esse mundo, cavar esse chão. Não importa saber se é terrível demais, quantas guerras terei que vencer por um pouco de paz. E amanhã, se esse chão que eu beijei for meu leito e perdão, vou saber que valeu delirar e morrer de paixão. E assim, seja lá como for, vai ter fim a incabível aflição, e o mundo vai ver uma flor brotar do impossível chão. Não mexe comigo, que eu não ando só, que eu não ando só, que eu não ando só. Não mexe comigo, que eu não ando só, que eu não ando só, que eu não ando só. No deserto eu me acho, faço cobra morder o rabo e escorpião virar pirilampo. Me ensina o baile das ondas, canta, canta, canta para mim. Se choro, quando choro,
Regar o capim que alimenta a vida. Chorando eu refaço as nascentes que você secou. Vou entre as estrelas, brinco de ser uma. Eu não provo do teu fel. Eu não piso no teu chão. E para onde você for, não leva o meu nome, não. Não ando no breu, nem ando na treva. Não ando no breu, nem ando na treva. Pra onde vou, o sanso me leva. Pra onde vou, o santo me leva. Não ando no breu, nem ando na treva. Jurei mentiras e sigo sozinho. Assumo os pecados. Os ventos do norte não movem moinhos. E o que me resta é só um... Minha vida, meus mortos, meus caminhos tortos. Meu sangue latino, minha alma cativa. Rompi tratados, traí os ritos. Quebrei a lança, lancei no espaço, e o que me importa é não estar vencida. Minha vida, meus mortos, meus caminhos tortos, meu sangue latino, minha alma cativa, meus mortos, minha vida, meus mortos. Quero ficar no teu corpo, feito tatuagem, que é pra te dar coragem pra seguir viagem quando a noite vem. E também pra me perpetuar em tua escrava. Que você pega, esfrega, nega, mas não lava. Eu quero brincar no teu corpo, feito bailarina, que logo te alucina, salta e te ilumina quando a noite vem. E nos músculos exaustos do teu braço repousa frouxa, farta, murcha, morta de cansaço. Eu quero pesar feito cruz nas tuas costas,
que te retalha impostas. Mas no fundo gostas quando a noite vem. Eu quero ser a cicatriz risonha e corrosiva. Marcada a frio, a ferro, a fogo, em carne viva. Corações de mãe, arpões, sereias e serpentes que te rabiscam o corpo todo. Mas não sente. Família que me chama de pai nunca saberá que o meu nome é homem. Homem que me chama assim também nunca saberá. Eu mal sei as ideias intolerantes que passaram pela cabeça dos palitos de fósforo quando incendiaram os meus desejos em quatro paredes. Desviaram o olhar, desviaram a vida. Desviaram. Vi de cima de um muro de concreto, um muro de pessoas, na qual olhei e eu achei ser as pessoas que eu mais amava na vida. Resistindo. Não precisa, a luta não é sua. O que mais não é meu? A casa. O que mais? Minha vida. Chega. Eu vou embora. Pra onde? Pra me livrar de você. Liberdade? Exílio.
e a sua pátria. Eu não tenho. Quem disse? Você. A quem? A todos. A todos os homens de bem desse país que não tem sequer onde morar. Você disse a todas as minorias da classe trabalhista que não merecem exercer uma função. Você disse a mim, futura mãe de seus filhos, que não vale a pena ser mulher com direitos, e sim uma escrava. Você disse a mim que pessoas que exercem a função de expor a sua voz merecem uma cela. E agora vem me dizer sobre pátria. Você não me disse sobre pátria. Você me disse sobre prisão. Você me disse que em pleno século XXI ainda seremos boicotados. Você me disse. Eu não disse. Disse! Uruguai. Moçambique. Alemanha. Chile. Itália. Grécia. Brasil, não! Sonhei que deu no jornal que São Paulo está coberta de água e de sal. Pela mais branca das ondas do mar de Safi, não era meu lugar. Ah, você perdeu? Também não era milagre, desastre ecológico, nem nada igual. E quando a onda baixou, a cidade ficou normal. Só que do chão vinha a calma da lama, do mangue, da alga e da estrela do mar. E a maresia acendia uma Taxi. Coisa alegria. Taxi, me espera também, por favor. Taxi. Ei, será que você é meu? Ei, você lá! Taxi! Tamanho banho era um beijo de cheiro e desejo com cada pessoa daquele lugar. E nesse dia saiu na primeira edição de todos os jornais do Brasil, São Paulo. Senhor, eu sou jornalista. Eu preciso que você responda algumas perguntas. As pessoas precisam saber. Senhor, você vai me ouvir? Mas... Câmeras, por favor. Boa tarde, senhor. Não sabe o meu nome? E deveria saber? Me diga. É o senhor quem vai me dizer. Eu gostaria que me dissesse. Muita coisa, não é? É possível? Talvez, depende. Do tempo, do caráter ou da insignificância que tem. Aí vai de você. De mim? Pessoas estão sendo exiladas. O senhor poderia responder como porta-voz do governo? Se vocês não sabem, eu vou saber? Sim. Isso tem fundamentos para acontecer. Quais, por exemplo? Suas ações contra as leis e as autoridades. Como, por exemplo? Julgamento. Dê-nos um exemplo. Não, não sou homem de exemplo. Tem razão. Estamos vivendo sob efeitos catastróficos. A humanidade pede um pouco de relação. Um pouco de... Esse ato é feito somente através das nossas frentes políticas e não das nossas costas. Virar as costas é deixar que alguém desenhe seu futuro. Conforme a extinção, a mulher se torna o ser do homem. Não.
Esta não é a propriedade. A propriedade da mulher é ser. E a propriedade do homem também é ser. Queremos igualdade de direitos e respeito. Represente. Oh!
O governo militar não realizou a obra de fazer com que houvessem tantos desaparecimentos. Ele desapareceu por forças maiores. Que não está relacionada à minha força. Toda força maior supera a nossa. Toda força supera! Nós vamos achá-lo. Quanto tempo vai sustentar essa mentira? Acusação? Você sabe o que está dizendo. Você sabe. Por isso carrega tal peso. Me olha com tamanha culpa. Enquanto nós, oprimidos, travamos a nossa batalha com pincéis e arcos. Na qual não tem adiantado muito, né? Aconteça o que acontecer. Aconteça o que acontecer. Eu não sou terrorista, não. Eu sou editor. Eu tenho responsabilidades com a minha equipe. Eu só não sei o que fazer. Fugir? Pra onde? Por quê? Então o que você vai fazer? Nada. Nada? Vou continuar vivendo minha vida normalmente. Comigo? Com tudo que eu tenho. Nós queremos que ele fotografe um casamento. Ele não é fotógrafo. Ele não faz esse tipo de coisa. Mesmo assim, gostaríamos de falar com ele. Ele não está em casa. Ele está trabalhando. Onde fica? Eu sei onde fica, mas eu não sei o endereço. Nós achamos. Não.
É muito melhor. Talvez seja pior. Estar sozinha, viver sozinha e sem respostas. Digo mesmo. Não tem respostas? Tenho todas as respostas, desorganizadas e fraudulentas. Você vive sozinha? É como se fosse uma solidão sem fim. Te ajudo se você quiser. Eu quero. Mas ela não me quer ajuda. Eu te ajudo. Só não me deixa cair no marasmo de enlouquecer sem perceber o quanto nós ainda temos que caminhar. Eu te ajudo. Porque eu não vou me deixar. Por que você não me responde? Quem dá as respostas não sou eu. E por que você não me diz quem pode me dar as respostas? Quem pode dar, você precisa descobrir. Eu quero saber o que aconteceu. Tanta coisa. Quanto? Muito. Exageradamente? Nem tanto. Muito. Você está bem? O que é bem? É como eu gostaria de estar. Então eu não estou. Por quê? Porque se você não está, eu também não estou. Você sofreu muito? Nós ainda vamos sofrer por muito tempo. Como? Pode confiar. Em você, sim. Em muitos você deve confiar. Coisas que a gente se esquece de dizer, frases que o vento vem às vezes me lembrar, coisas que ficaram muito tempo por dizer, na canção do vento não se cansam de voar. Você pega o trem azul, o sol na cabeça. O sol pega o trem azul, você na cabeça. O sol na cabeça. Você pega o trem. Que balbúrdia é essa acontecendo aqui? Fora! Fora! Vamos embora. O que que tá acontecendo aqui? O que que tá acontecendo? Que bagunça! Fora agora daqui! Você mesmo! Você que eu tô falando! E você
fora, também. Agora. Você não pode. Não pode. Não pode. Você não pode ficar aqui. Você não pode ficar aqui, viu? Celular aqui? Jamais. Pode guardar o seu celular. Saia daqui você agora! Saia daqui! Saia daqui você também! Saia! Você não pode ficar aí! Saia daqui todo mundo! Não pode ficar aqui! Não pode ficar aqui! Vai embora! Não pode ficar aqui! Você, vamos! Agora você pode sair daí! Vamos! Você também! Pode sair daí! Embora! Vai embora! Embora! Todo mundo! Braços caídos. Não. Não mais as mãos nervosas das tecelãs tocando os teares. Pão de emendas nos fios. Não mais o matraquear dos teares. Bate. Bate. Em um barulho monótono e ensurdecedor. Apenas braços caídos. As operárias pensando nos seus filhos com fome. Depois vieram soldados, fuzis embalados. Defender a propriedade do dono da fábrica. Mas tinham noivas, mães, primas e irmãs. E a fome! A fome era a mesma nos seus lares também. Mas hoje na fábrica, nós vimos mãos se apertando e todos aclamando. É difícil obedecer? É difícil realizar. Pra que tantas obrigações, negue? Eu não posso negar. Você já negou muito. A minha função é proteger. Você sabe que não está fazendo isso, né? As forças armadas estão nas ruas. São poucos os que não querem estar. Você tem a chance de negar o que te fere. Ir contra os sumiços sem explicação. Não. Tem gente esperando tanto por isso.
O país inteiro espera por isso. São ordens. É difícil recusar. É difícil estar aqui. Acha mesmo? É difícil achar. Onde quer que você esteja, em Marte ou Eldorado, abra a janela e veja. Onde você está? Tô muito frio. Eu tô preocupado. Estou muito preocupado com você. Abraço de anjos. Por favor. Eu não recebi seu telefonema. Por favor, que me fale onde você está. Por que você me deixou lá sozinha? Eu senti uma falta. Você. Porque você não me falou nada. E você não me falou nada. Eu tenho uma carta. Eu tô te ajudando. Por que você fez isso? Por que você fez isso? Ordem! Nós queremos ordem! Eu não quero fazer parte da mídia! Cala minha boca, acham! Eu não quero fazer parte da mídia! Covardes, levantem-se, façam parte! Eu não quero fazer parte da mídia! Me ajudem! Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Eu quero dizer agora o oposto do que eu disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Sobre o que é o amor. Sobre o que eu nem sei quem sou. Se hoje eu te odeio, amanhã já se apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã lhe tem louvor. Lhe tem horror. Lhe dei o amor, lhe faço amor, eu sou o ator. Tanto tempo longe de você, quero ao menos lhe falar. A distância não vai impedir meu amor de lhe encontrar. Cartas já não adiantam mais, quero ouvir a sua voz. Vou telefonar dizendo que eu estou quase morrendo de saudade de você. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Eu não sei por quanto tempo eu tenho ainda que esperar. Quantas vezes eu até chorei
pois não pude suportar. Para mim não adianta tanta coisa sem você. E então me desespero. Por favor, meu bem, eu quero, sem demora, me falar. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Mas o dia que eu puder me encontrar, eu quero contar o quanto sofri por todo esse tempo que eu quis lhe falar. Eu te amo. Eu te amo. Eu tô bem assim? Está. Melhor do que antes. Melhor? Sim. Tá mais bonito. Sadio. Só você que acha isso. Por que você diz isso? Me acham tanta coisa. Ah, me acham também. Mas eu não ligo muito pra isso. Encontrou seu amor? Não. Continuamos nas buscas. E na busca eu encontro. Eu encontrei tanta gente que deveria te encontrar. Não. Eu não quero ver ninguém. Eu ouvi muito isso também. De casais se separando por se sentirem sozinhos.
Vi mulheres indo às ruas com uma força feminina absurda. Vi um país inteiro. Um caos, mentira, desordem. É. São as decadências. Você me levantou. Esse é meu papel. Talvez deveria ser o papel de todos, né? Não. Ninguém vai saber disso. Eles preferem usar a pele de outro. O nome disso não é empatia? O nome disso é escolher a forma mais fácil para se proteger. Usando o corpo. A pele de outro. Que bom que você está aqui. Essa noite vai se arrepiar ao lembrar que aqui passaram sambas imortais, que aqui sangraram pelos nossos pés, que aqui sambaram nossos ancestrais. Um tempo, página infeliz da nossa história, passagem de botar a memória das nossas novas gerações. Dormia a nossa pátria mãe tão distraída, sem perceber que era subtraída em tenebrosas transações. Seus filhos erravam cegos pelo continente, levavam pedras feito penitentes, erguendo estranhas catedrais. Thank you.